Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Já está quase normalizado o trânsito na Freeway depois de um protesto realizado por moradores da Vila Dique com bloqueio da estrada. Dezenas de pessoas se manifestaram contra a remoção de famílias por causa das obras de ampliação do aeroporto Salgado Filho. O bloqueio da rodovia aconteceu no quilômetro 91. O protesto começou pouco depois das 7:30 da manhã. Os manifestantes não querem sair da Vila Dique e reivindicam a urbanização dela. A interrupção do tráfego com queima de pneus provocou um congestionamento que chegou a 5 quilômetros. Após mais de 1h30, a via foi liberada e no fim da manhã o trânsito estava praticamente normal. O espaço destinado à ampliação da pista do aeroporto, que implicou a remoção das famílias da área na região norte da capital, foi entregue pelo município em janeiro de 2011 ao Estado. Segundo a Prefeitura da capital, entre outubro de 2009 e agosto de 2012, 922 famílias foram transferidas da Vila Dique para o Porto Novo. Os núcleos cadastrados terão que ir para novas moradias até a metade de 2015. Até 90 casas estão reservadas para esta parte da comunidade. As pessoas que não estão cadastradas terão que buscar habitações através do orçamento participativo. Nós vamos conversar com Maria Horácia Ribeiro, superintendente social e do cooperativismo do DEMAB. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde, tudo bem. Em que condições, então, estão sendo instaladas essas famílias que estão sendo removidas da Vila Dique? Na verdade, eu só queria fazer uma correção. Todas as famílias foram cadastradas e nós ainda temos remanescente, moradoras lá no Dique, em torno de 300 famílias que serão realocadas no Conjunto Habitacional Porto Novo, Zona Norte, ali ao lado do São Bódromo. É, não só por conta da obra do aeroporto, mas por conta de que um Dique, né, a taipa de um Dique, não é um local apropriado para moradia, não é edificável e não é possível fazer nenhuma estrutura ou infraestrutura de saneamento ou qualquer coisa nesse sentido. Então, essas famílias estariam sendo removidas para garantir a condição, a qualidade de vida de uma moradia digna num outro espaço adequado. E quais as condições, então, desse espaço? Esse espaço são casas que estão sendo feitas agora, estarão prontas até o final deste ano, né? As famílias precisam, antes de serem removidas, precisam passar por um trabalho técnico social, que faz parte da minha superintendência, que é a consulta, é a verificação de dados, é saber quantas crianças, quantos idosos, enfim, nós precisamos conhecer o perfil das famílias. E, infelizmente, nós temos tido dificuldades de fazer essa abordagem por pequenos grupos, né? Muitos até nem moram na vila, mas têm um sentimento de que as pessoas podem ficar ali, deveriam ficar ali, e não estão deixando que a gente consiga fazer essa abordagem. Não feito esse trabalho, né, não se tem noção de como também fazer outros encaminhamentos para aquelas famílias que chegaram depois do cadastramento, que não compõem esse projeto e que também deverão ter um olhar especial por parte do município. Então, tem famílias atualmente lá que não estão cadastradas por terem chegado depois, é isso mesmo? Sim, temos famílias. Nosso cadastro, ele é de 2005, 2006. Se tem notícias que muitas famílias foram embora, mas que chegaram outras. Para este projeto, nós temos um número de casas que é destinado a eles. E temos as famílias não cadastradas, nós precisamos conhecer o seu perfil, conhecer a sua composição para estar fazendo outro encaminhamento. Existe um déficit de moradias para essas famílias? Vai ter moradia para todas essas famílias? Neste projeto, nós temos 1.476 famílias cadastradas e foram construídas 1.476 unidades habitacionais. Uhum. As famílias que excederem, como não só ali, mas em outra parte da cidade, terão outros encaminhamentos para outros projetos, enfim. Para tal, precisamos conhecer essas famílias. E isso é que nós estamos com dificuldade de realizar esse trabalho. Inclusive no encaminhamento daquelas que vivem ainda tracionando carrinhos e usando a carroça, que sabemos que tem aí um projeto que garante a elas a capacitação, já estão em atendimento, já temos famílias capacitadas, já temos famílias que mudaram de atividade,
tudo isso se faz através do trabalho técnico-social e da abordagem. Neste novo local, existe então uma estrutura para quem trabalha com reciclagem? Existe. Existe uma unidade de triagem no novo loteamento, existe uma escola de educação fundamental, existe uma escola de educação infantil, um posto de saúde, quer dizer, o projeto todo, ele previu todos os equipamentos comunitários necessários. E lembrando que 1.476 famílias, se tu colocar em média 3 pessoas por família, é quase um município. Então, um município que está se formando dentro de um bairro que foi preparado para recebê-los e tê-los dentro das condições necessárias. Bom, mas nesta manifestação que a gente teve hoje, algumas famílias alegaram que não querem sair, né, da Vila Dique, que querem que a área seja urbanizada, isso. Melhor dizendo. Uhum. Qual a posição do DEMAB sobre isso? É possível isso? Não. O Dique, ele faz parte de uma das 5 obras que foi feita lá na década de 50 para garantir a segurança na cidade contra as cheias. Então, é óbvio, eu sou psicóloga, né, mas eu imagino que os urbanistas, arquitetos, engenheiros tenham mais clareza para poder até ajudar, né, nessa explicação de que uma taipa de um dique, um local que é cercado por canais abertos, não pode ser urbanizado, né, e não pode dar para essas famílias as condições necessárias. E também gostaria de esclarecer nesse sentido. Nós não estamos tirando as famílias dali simplesmente por conta da ampliação do aeroporto. A área que é destinada ao aeroporto, o sítio destinado ao aeroporto, já está livre. Nós estamos tirando as famílias daquela condição subhumana por conviver algumas casas praticamente dentro do canal, que vem toda a água, vem todo o esgoto também, passa tudo por ali. Então, as condições de urbanização e de habitabilidade são visíveis, basta ter bom senso para ver que não é possível. E, bom, daria para tornar habitável, o custo disso é inviável, seria, assim, até irresponsável investir quando a gente ainda tem espaço na cidade que garanta moradia. Com relação à atividade que eles ligam, fazem ali junto à SEASA, todos nós moramos num lugar e trabalhamos no outro, né? Então, acho que a cidade oferece para qualquer cidadão o transporte, a garantia da mobilidade para que possa desenvolver a sua atividade profissional num lugar e morar no outro. Ok, então. Maria Horácia Ribeiro, Superintendente Social e Cooperativismo do DEMAB. Muito obrigada. Agradeço a presença aqui no Canal Aberto. Tá. A região metropolitana vai ter uma quinta-feira de temperaturas elevadas. A máxima chega aos 28 graus em Porto Alegre. O sol aparece entre nuvens nesta tarde. Em Guaíba, mesma condição. Os termômetros também marcam 28 graus. Já no litoral norte, as temperaturas não sobem tanto. Faz 23 graus em Tramandaí. It'll be you that's hurt. Not me. You went away and told me you didn't let me. Deep inside, I'm hoping that you'll change. And maybe one day. O atendimento nas agências do INSS é parcial quando a paralisação das atividades dos funcionários completa um mês. Os servidores estão em greve por aumento salarial e reivindicando contratações por concurso para aliviar a carga de trabalho. Segundo a Superintendência Regional do INSS no Rio Grande do Sul, as agências estão abertas, mas atendendo apenas perícias médicas, que são feitas mediante agendamento. Na agência central do INSS em Porto Alegre, o atendimento é parcial. A senhora veio buscar atendimento para quê? Sim, é certidão de tempo de serviço de contribuição. Nada feito. Fui bem atendida com eles. Para marcar os 30 dias de greve, os servidores do INSS fizeram uma manifestação em frente ao prédio da Cristaleira, onde fica a direção do Instituto. Faixas e cartazes foram colocadas na entrada do edifício. Os servidores também distribuíram bolo à população como forma de descomemorar a data. Eles reivindicam 27% de reposição salarial e incorporação das gratificações da carreira na aposentadoria.
Mas a principal luta é por melhores condições de trabalho, como o aumento de número de servidores e treinamento adequado. A demanda de atendimento é muito grande pela quantidade que tem. Não há concurso público. E ao aposentar, o servidor perde 40% de uma gratificação de produtividade. A negociação salarial dos funcionários do INSS é feita junto com a negociação dos demais servidores federais. O governo alega que o controle das contas públicas impede o reajuste salarial nos níveis pretendidos pelos servidores. O consumo excessivo de açúcar, sal e gordura é considerado fator de risco para doenças crônicas como diabetes, hipertensão e obesidade. Dados do Ministério da Saúde apontam que 25% da população é hipertensa e metade está acima do peso. Por isso, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, pretende exigir que o rótulo dos alimentos apresente com maior clareza informações sobre o teor de sal, gordura e açúcar. Veja na reportagem da TV Cultura do Vale, parceria aqui da TVE em Montenegro. Nem sempre as informações dos rótulos dos alimentos são claras para os consumidores. Para torná-los mais informativos, a Anvisa quer tornar obrigatório que, além das informações básicas, os rótulos contenham também dados sobre o teor de sal, açúcar e gordura. Desta forma, o consumidor vai entender o que está ingerindo. Tu comprar um alimento com conhecimento que é um alimento com muito teor de sódio, muito teor de açúcar, é importante para a saúde dele. Principalmente o leigo, ele não sabe o que ele está comprando. Porque a indústria, o que ela faz? Ela lança um produto, ela enfatiza muito no marketing do produto e esquece de falar o que tem nesse alimento. Então, é importante sim. Existem alguns alimentos industrializados que são mais saudáveis. Esses produtos geralmente são destinados para as pessoas com doenças como diabetes e hipertensão, mas também devem ser observados na hora da compra. Um pão integral, por exemplo, é um alimento super saudável, mas se tu for lá olhar o rótulo, não vai ter a quantidade de açúcar, e tem açúcar num pão integral. E a pessoa acha, não tem açúcar, só porque não está no rótulo, não tem, mas tem. Então agora o ideais vai ser sempre ver o que eles vão colocar, né? A gramagem de cada produto. Tipo um carboidrato abaixo de 10 gramas seria interessante, porque tudo vai depender do cálculo calórico da pessoa, quanto ela pode ingerir. A Anvisa quer que até o fim deste ano todos os produtos contenham essas informações. E a nutricionista aprova, afirmando que é essencial que seja observado todos os detalhes dos alimentos e que essa iniciativa de especificar a quantidade desses três elementos pode ajudar. Cada alimento ele vai ter seu teor, né, constado na embalagem. Então, se é um alimento com muito sódio, muito açúcar, muita gordura, vem a prejudicar, sim, a saúde da pessoa. Principalmente se já é uma pessoa que tem um problema tipo de hipertensão, né? Então, é bem importante ela saber a quantidade de sódio, se é uma paciente que está com sobrepeso. A quantidade de gordura neste alimento é muito importante, sim, o consumidor ter esse conhecimento. Porto Alegre é uma das primeiras capitais do Brasil a implantar dentro das empresas as salas de amamentação. E isso faz toda a diferença. É que quando a licença maternidade termina e as mães precisam voltar ao trabalho, elas conseguem continuar amamentando. É bom para a saúde dos bebês e também das empresas. Durante 6 meses, Gislaine amamentou o filhinho caçula Tex somente com leite materno. Com o retorno ao trabalho, ela segue o aleitamento, mas a transição foi difícil. Nas primeiras semanas foi a adaptação mais complicada para mim e para ele também, de certa forma, porque ele não estava adaptado só com leite. E aí eu fazia o esgotamento da mama, né, no IMS aqui mesmo, para dar aquele alívio, né, assim, porque chega na hora da mamada, parece que o teu próprio corpo já está esperando que o bebê vá mamar, né? Como Gislaine, muitas mães passam pela dificuldade de manter a amamentação quando a licença maternidade termina. O assunto foi o tema da Semana Mundial da Amamentação, promovida pela Secretaria de Saúde do Estado. De acordo com o Ministério da Saúde, 34% das mães que trabalham e que têm bebês com menos de 1 ano param de amamentar. A Sociedade de Pediatria está recomendando que as empresas façam adesão à licença maternidade aos 6 meses. Que ela se torna empresa cidadã no momento que elas fazem essa opção, né, por mais 2 meses. E isso gera incentivo fiscal para a empresa. Então, assim,
não é nada problemático em relação a todos os benefícios que a mãe teria de ela se sentir mais segura quando retornasse ao trabalho, de ela faltar menos ao trabalho, porque daí a criança também vai adoecer muito menos, né? Estudos apontam a importância do leite materno na redução em 13% das mortes evitáveis em crianças de até 5 anos. Com o aleitamento, diminuem também os índices de obesidade infantil, de infecções digestivas, respiratórias e de alergias alimentares. Há 5 anos, a Anvisa e o Ministério da Saúde lançaram uma norma técnica para que as empresas disponibilizem salas de apoio à amamentação. A ideia é facilitar a rotina das mães. Na capital, os hospitais Fêmea e Presidente Vargas já cumprem a determinação. A gente tem ideia de expandir, porque a gente formou tutores e a gente vai estar oferecendo para algumas empresas. Já tem algumas em vista. São passos que está se dando, eu acho que sim. É importante, inclusive, a gente ter um local onde o bebê possa estar sendo amamentado durante o período do expediente. Vamos seguir falando de saúde. A Santa Casa de Porto Alegre reativou o programa de transplantes de rim e pâncreas simultâneos. A gente vai saber mais detalhes sobre essa iniciativa com o médico nefrologista Walter Garcia, da equipe responsável pela retomada desse tipo de procedimento duplo da Santa Casa da capital. Boa tarde, doutor. Boa tarde. Bom, então foi retomado então, esse tipo de transplante? Exatamente. Esse é um tipo de transplante muito especial, que ele é indicado para pacientes relativamente jovens, até 45 anos de idade, que tem diabetes do tipo 1, o diabetes insulino-dependente, e este diabetes destruiu o rim. Então, essas pessoas estão ou fazendo um tratamento dialítico ou estão em vias de iniciar um tratamento dialítico e necessitam um transplante de rim. Então, eles necessitam fazer uma cirurgia e necessitam usar o medicamento imunossupressor. Já que eles vão fazer esse procedimento para evitar que se continue em diálise, aproveita o mesmo procedimento e coloca também do mesmo doador um pâncreas, que aí vai curar também o diabetes. Sim. Então, é um transplante um pouco mais elaborado. Nós fazíamos já algum tempo atrás, fizemos 100 desde 1987 até 2012. Aí foi suspenso porque a equipe cirúrgica, alguns se aposentaram, outros foram para outros locais. E agora, então, se reiniciou esse tipo de procedimento, que é um procedimento relativamente importante e beneficia determinado segmento dos pacientes que necessitam. Justamente, determinado segmento de pessoas. Existe uma faixa etária de pessoas exatamente que podem passar por esse tipo de transplante? Esse transplante ele é indicado basicamente para os que têm o diabetes que depende da insulina, o diabetes dos jovens. Uhum. Quando esse diabetes destruiu o rim. Então, a gente indica ele para pessoas até 45 anos, geralmente elas têm entre 18, 20 a 45 anos e necessitam fazer esse transplante para que o diabetes não destrua também o próximo rim que ele vai receber. Então, e não continue progredindo as complicações tanto do olho quanto do coração, quanto as complicações vasculares do diabetes podem ser não revertidas, mas pelo menos retardadas a sua progressão. Sim. Então, ele tem uma indicação muito precisa. Às vezes, também, mais raro, a gente indica um transplante isolado de pâncreas. É um paciente que tem um diabetes de muito, muito difícil controle, que faz hipoglicemias graves, que tem risco de vida, aí então só se faz o transplante de pâncreas porque o rim funciona bem. Sim. Mas é um transplante que tem uma indicação já mais limitada. E existe uma outra forma também que já se faz também, que é o transplante de pâncreas após o rim. A pessoa recebeu, tem diabetes tipo 1, fez um transplante de rim com doador vivo, ou doador falecido, e está muito bem do rim, mas está com dificuldade com diabetes, aí então alguns anos após faz um transplante de pâncreas após ter feito um transplante de rim. Mas a grande indicação realmente é o simultâneo, é o que beneficia mais, porque essas pessoas que têm diabetes tipo 1 e fazem diálise, elas têm uma alta mortalidade em diálise. Então, se não se fizer esse transplante de forma relativamente rápida, o risco de complicações graves é muito grande. E quantas pessoas podem ser beneficiadas com esse tipo Nós, de transplante? A gente está trabalhando com em torno de 20 a 25 pessoas por ano, pelo menos, se beneficiaria aqui no Rio Grande do Sul. A necessidade, mais adiante, nós temos essa expectativa nos próximos 2 anos, de fazer em torno de 20 a 25, 2 transplantes por mês. Mas a necessidade do Rio Grande do Sul, a gente imagina que vai ser mais adiante, em torno de 36 a 40.
é 3 a 4 por milhão de população. E então, esse tipo de transplante é coberto pelo SUS? É coberto pelo SUS. Todo ele é feito pelo SUS, integralmente pelo SUS. Nós só fazemos esses procedimentos na Santa Casa, basicamente pelo SUS. E existe dificuldade de encontrar doadores, nesse caso, por exemplo? São órgãos simultâneos, né? Dá para se dizer, de cada 10 doadores, 2 deles, no máximo, a gente vai poder utilizar o pâncreas. Porque tem que ser doadores também acima de 18 anos e abaixo de 45 anos de idade, o doador. Então, é uma parcela pequena dos doadores. Então, para ter ideia, a gente tem aqui no Rio Grande do Sul em torno de 200 doadores por ano. Possivelmente, a gente vai ter de 25 a 30 que possam ser excelentes doadores para o transplante de pâncreas. Uhum. Bom, então uma questão assim, o transplante simultâneo, ele assegura mesmo realmente a cura dessas doenças? É um transplante que tem risco, é um transplante elaborado, complicado, mas o benefício dele é muito grande. Então, vale a pena o risco porque o benefício é muito grande. Sim. Bom, outra, a questão, é importante salientar a questão da doação de órgãos nesse caso, né? Principalmente salientar a doação de órgãos. Porque o transplante é a única forma de terapêutica que nós temos no mundo que depende exclusivamente da sociedade. Se tu precisares de qualquer cirurgia, tu tens plano de saúde, SUS, privado, tu vai e faz. Agora, se tu precisares de um transplante, tu só vai fazer se alguém da sociedade doou esses órgãos. Sim, justamente. Então, por isso que tem todo um controle social, lista de esperas controladas, porque o órgão foi fornecido gratuitamente pela sociedade e ele não pode ser vendido. Então, se fores particular ou de convênio, tu não vai fazer um transplante na frente de alguém do SUS. Há um controle extremamente rigoroso, porque este órgão é fornecido de forma generosa pela sociedade e deve beneficiar toda a sociedade. Importância, então, salientar exatamente essa questão da doação de órgãos. Nós conversamos com Walter Garcia, nefrologista da Santa Casa de Porto Alegre e também da equipe de transplante de rim e pâncreas da Santa Casa. Obrigado. Doutor, obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. Pela presença. Obrigado. Obrigado, boa tarde. O dia vai ser de variação de nuvens na serra. Em Caxias do Sul, fez 16 graus nesta manhã e a máxima chega aos 24. Máxima de 24 também em Passo Fundo, no norte do estado. O sol predomina na região. Quinta-feira, de sol e pouca nebulosidade em Cruz Alta, no noroeste, onde há pouca variação térmica. A mínima foi de 20 e a máxima chega aos 25 graus. Veja daqui a pouco. Movimento nas redes sociais busca vencer a insegurança nas ruas. E em instantes, feira no Vale dos Sinos promove encontro dos setores de máquinas e construção civil. Encoberto na maior parte do dia em Uruguaiana, na fronteira oeste. A máxima atinge os 27 graus. Sol entre nuvens em São Borja. A tarde vai ser quente, máxima de 28. Faz 28 graus também em Alegrete. O dia vai ser de poucas aberturas de sol. A cultura da internet de compartilhar postagens e informações sai dos computadores e tablets para o dia a dia. E com um motivo fundamental, aumentar a segurança das mulheres nas ruas. Foi através do Facebook que uma jornalista gaúcha criou um movimento que se espalha por todo o Brasil. O Vamos Juntas propõe que mulheres, em vez de se deslocarem sozinhas, compartilhem com outras que percorrem os mesmos caminhos.
Depois do trabalho, Paula Martins caminha sozinha à noite até o ponto de ônibus. Tenho medo, mas eu estou trabalhando ali no Shopping Total e eu tenho que fazer. Pelas ruas, outras mulheres também se arriscam, mesmo com o avançado da hora. Aí é bem perigoso. Agora são 10 horas da noite e não tem ninguém nesta rua, que além de tudo é mal iluminada. O ambiente traz uma grande sensação de insegurança para quem passa por aqui sozinho, principalmente se for mulher. Pensando nessas situações, esta jornalista criou nas redes sociais o movimento Vamos Juntas? Uma forma de incentivar mulheres a se unirem a outras nas ruas e evitarem o medo ou até mesmo algum tipo de violência. A ideia, assim, a gente imaginou, a princípio, unir mulheres em duas situações, assim. Primeiro, que é, eu tô numa rua, tô me sentindo... Não precisa ser de noite, não precisa ser uma rua considerada perigosa. Eu tô me sentindo insegura, eu olho pro lado e eu vejo que tem outra mulher que também tá se sentindo insegura. Por que não convidar essa mulher para percorrer aquele trecho junto comigo, né? E a outra situação é de mulheres que se conhecem, assim, que depois que eu pensei no movimento, eu comecei a identificar no meu dia a dia, na minha rotina, muitas mulheres que se sentem inseguras, que todos os dias passam por lugares que elas não gostariam de passar, mas que, enfim, elas precisam passar, e que elas vão separadas, às vezes, podendo ir juntas, sabe? A iniciativa deu tão certo que, em pouco tempo, a página do projeto no Facebook teve mais de 55 mil curtidas e diversos relatos de mulheres de diferentes estados e países que começaram a convidar outras mulheres para andarem juntas. Uma situação, assim, de reclamar menos e fazer mais, assim, e acreditar na união das pessoas. E, nesse caso, claro, se a gente fala de violência contra a mulher, estamos falando de união de mulheres, né? Começou em Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos, mais uma edição da ConstruSul e da Expo Máquinas. Até sábado, são esperados mais de 70 mil visitantes e a expectativa é de superar o volume de negócios do ano passado. Dirceu trabalha em uma empresa de materiais de construção. Há 10 anos, eles participam da ConstruSul por um simples motivo: a oportunidade de fechar novos negócios e de captar novos clientes. Clientes que já são conhecidos da empresa, então que vêm para fortalecer essa parceria, clientes novos que não conhecem a empresa, que querem conhecer nosso produto, nosso material. A 18ª ConstruSul e 10ª Expo Máquinas espera receber 70 mil visitantes até o sábado. A feira, que é a segunda maior do setor no país, conta com 564 empresas expositoras. Porque o momento é um momento desafiador, né? E o empresariado brasileiro sabe se reinventar, sabe se adaptar, né? E a feira é um grande momento para ele apresentar seus produtos, para ele apresentar suas novidades e para ele apresentar sua tecnologia. Visitantes de diversas partes do estado chegam com boas expectativas. Então, sempre tem produtos novos. Então, isso mostra que a gente está adquirindo cada vez mais conhecimento dos produtos dessa feira aqui. Promoções de até 30% são as alternativas do comércio para estimular o consumidor a adquirir presentes para o Dia dos Pais no próximo domingo. Mas o comércio já trabalha com a expectativa de não haver crescimento no setor. Na vitrine, não falta apelo para comprar. Mas na loja, vendedor procura freguês. Vendedor espera freguês. Esse parece ser o rumo do comércio nestes tempos em que comprar quase saiu de moda. Está mais difícil. Mais difícil. Até porque o poder aquisitivo também parece estar mais retraído também, né? Pelas lojas, pelas ruas, os consumidores estão precavidos. A crise, ninguém está comprando, está tomando sem dinheiro. Então, se melhorar, a gente vai comprar. Por enquanto, a gente está segurando. Estou analisando ainda para ver o que eu vou poder comprar, porque o salário, ó, está muito pequenininho. Uma pesquisa feita pelo Serviço de Proteção ao Crédito mostra que mais de 43% das pessoas pretendem gastar menos do que o ano passado. Quase 80% acham que os preços estão mais caros do que 2014. E 66% vão comprar em cima da hora. Nesta loja de roupas masculinas, os preços caíram 30%, mas foi pouco para entusiasmar o cliente. Nesse ano aí já está em torno aí de 15% a queda, e a gente espera que fique por aí, né? Que haja uma reação aí para melhorar a nossa venda.
Nesse período de crise econômica, a principal causa para a queda nas vendas é o endividamento. Hoje, 56 milhões de brasileiros estão inadimplentes. Isso significa 40% da população adulta. Aqui no Rio Grande do Sul, a situação é a mesma. Dos 11 milhões de habitantes, metade está operando no vermelho. A estimativa do comércio de Porto Alegre para este Dia dos Pais é que se repita o mesmo movimento fraco de outras datas. Por exemplo, na Páscoa, o movimento caiu 8%. Está um número muito parecido com o do ano passado, uma retração aí em torno de 0,65% na pesquisa que foi feita. E isso nada mais é do que um reflexo imediato desse cenário de pouca confiança do consumidor. Mesmo com pouco dinheiro no bolso, tem pai que não vai ver a data passar em branco. Comprei uma camisa e uma gravata. E vai ficar muito chique a roupa. Valeu a pena? Valeu, valeu. Quer dizer que o Dia dos Pais não vai passar em branco? Não, não, não vai. É um presente merecido. Muito. Ele merece muito mais. Bom, agora já vou continuar falando sobre família, só que direito de família. E muitos são os casos de brigas entre familiares por causa da herança deixada por um parente falecido. A dúvida é sempre de quem tem o direito aos bens. Como devem ser distribuídos? Mesmo quando foi deixado no testamento, alguns dos prováveis herdeiros querem discutir na justiça. Conosco para conversar sobre esse assunto, Fernando Malheiros, filho, advogado da área de família. Bom, quando ocorre a morte de alguém, quem são os herdeiros? Boa tarde. Boa tarde. Esse é um tema vasto, mas eu vou tentar ser sintético no sentido de esclarecer exatamente quais são as determinações legais em torno do tema. Os primeiros na abertura da vocação hereditária são os descendentes, mas na atual regulamentação do Código Civil, esse Código Civil desde 2003, em alguns casos podem concorrer com o cônjuge, acho que sobreviveu, ou com o companheiro. Em segundo lugar, está o cônjuge em concorrência com os ascendentes, normalmente com os pais. Tá? Em terceiro lugar, se só sobrar um ou outro, ou cônjuge ou ascendentes. E, finalmente, nós temos a posição dos colaterais até um determinado limite estabelecido em lei. E os colaterais são? Colaterais são irmãos, ou sobrinhos, ou tios. Né? Na falta destes, a herança é considerada vacante. Né? É uma herança jacente e ela vai ser distribuída para o Estado. Também há uma regulamentação legal a respeito do assunto. A única maneira dessa herança não se transmitir ao poder público, no caso de morte de alguém que não tem herdeiros, é através do testamento. Que também pode ser utilizado, né, dentro dos limites legais, para alterar o curso da herança. Tá? Então, qualquer pessoa, mesmo que ela tenha herdeiros necessários, no caso dos descendentes, os filhos em geral, o outro cônjuge ou o outro companheiro e os ascendentes, ele pode até metade de seu patrimônio, né, destinar a quem ele bem entender, mas para isso ele vai precisar de um testamento, que deve obedecer às disposições legais. Tá? Agora, se ele tiver apenas colaterais, como os colaterais não são considerados pela lei herdeiros necessários, esta pessoa pode dispor a integralidade de seu patrimônio, o que também ela vai poder fazer caso a herança não tenha herdeiros, naquela hipótese que eu me referi, quando a herança se destina ao poder público. Tu falaste de testamento. O testamento também pode ser contestado? Pode ser contestado, sim, em determinadas hipóteses. Né? Imaginemos, por exemplo, uma pessoa que foi levada a fazer um testamento, não tendo mais condições de fazê-lo, em caso de incapacidade. Tá? Neste caso, o testamento poderá ser anulado. Imaginemos um testamento que afronte determinada norma legal. Ele pode ser anulado em todo ou só na parte em que há esta afronta. Tá? E assim temos uma série de hipóteses em que o testamento pode ser contestado. No caso que eu primeiro me referi, quando nós estamos tratando de uma pessoa que não tem mais condições de praticar os atos da vida civil, evidentemente que uma ação dessa natureza requer uma prova muito clara, muito escorreita acerca desta incapacidade, o que normalmente é um tanto mais difícil quando nós já estamos tratando de pessoa que já faleceu. Tá? Mas, evidente, o testamento, como qualquer ato jurídico, eventualmente pode ser contestado. Em que pese isso não seja a regra. Tá? O normal
é de que os atos jurídicos sejam praticados para produzir os efeitos desejados. Sim. O inventário, a questão do inventário, ele precisa de um processo, é necessário o processo ou pode ser feito de outra forma? Não necessariamente. Tá? Nós já temos regulamentação legal que garante, em determinados casos, a feitura do inventário mediante escritura pública, o que normalmente facilita a tramitação dessa divisão de bens. Né? Até 2007, o inventário era um procedimento de jurisdição necessária, quer dizer, precisava necessariamente de um juiz. Atualmente, não mais. Quando o morto não deixa filhos menores, ou incapazes, ou herdeiros menores ou incapaz e não deixa testamento, o inventário pode ser feito tranquilamente mediante escritura pública. Nessas outras hipóteses, em geral, precisaremos da intervenção do Poder Judiciário para ultimar o inventário. Bom, e em regime de bens, ele vai influenciar na herança do cônjuge viúvo também? Vai influenciar, sim. Né? Nós temos uma regra que determina a concorrência, no caso das pessoas casadas, não no caso da união estável, sim, a concorrência do cônjuge sobrevivente com os descendentes, dependendo do regime de bens. Só que essa regra, do artigo 1829, inciso 1º do Código Civil, ela é uma regra muito estrita. Então, só em casos muito restritos é que essa concorrência se operará. Mas, para que essa concorrência se opere, há a necessidade de que o casamento tenha sido feito em tal regime de bens. E com um detalhe, essa questão vem sendo muito discutida na jurisprudência, nas duas hipóteses em que a concorrência se pode operar, no regime da comunhão parcial ou no regime da separação total de bens, aquela feita por pacto antinupcial. Até hoje não tivemos, diríamos assim, um consenso em torno da interpretação da regra. Mas o que a regra diz é isso. Tá? Em determinados regimes de bens, no caso da separação total de bens por pacto antinupcial e no caso da comunhão parcial com relação a determinados bens, a concorrência se opera. Fernando Malheiros, advogado da área de família, novamente conosco aqui no Canal Aberto, tentando explicar um pouco sobre o direito de família. Em que pesa a complexidade, espero ter sido claro. Com certeza. Agradeço novamente a gentileza, obrigado pela presença aqui no canal. Eu que agradeço. Obrigado, boa tarde. Boa tarde. Parcialmente nublado em Santa Cruz do Sul, na região central. A mínima foi de 17 nesta quinta-feira. À tarde, os termômetros ficam na marca dos 26 graus. Máxima de 27 e previsão de sol entre nuvens em Santa Maria. Condição semelhante em Cachoeira do Sul, faz 26 graus. E depois do intervalo, livrarias e editoras buscam alternativas para enfrentar recessão econômica. A quinta-feira vai ser de instabilidade na região da Campanha. À tarde, os termômetros atingem a marca dos 26 graus. Máxima de 25 em Pelotas, onde também há chance de chuva. Rio Grande, no litoral sul, pode ter pancadas rápidas nesta quinta. As temperaturas ficam amenas, faz 22 graus. Agora está conosco aqui no Canal Aberto, Farid Gerando Filho, falar de esporte. Hoje o assunto é triatletismo. Triatletismo. Já participaste de triatlo? Não. Não tive essa oportunidade. Ainda. Oi? Não. Tem um momento. Quem sabe, né? Vamos pensar a respeito. Então. Pois é, Marcelo e telespectadores do nosso Canal Aberto, nesta quinta nós vamos falar com a Daniela Ungarato,
que é triatleta que se prepara para o Mundial que vai ser disputado em Chicago no mês de setembro. Mas vamos conhecer também com o Garato a batalha para garantir os custos da viagem. E olha, é uma batalha tão complicada quanto competir nas provas. Mas antes, vamos falar de ginástica rítmica, um esporte que exige muito treino e muita dedicação. Confira. Força, habilidade e beleza. As atletas se esforçam para cumprir os requisitos e, ao mesmo tempo, apresentar uma coreografia harmoniosa. O rostinho é de criança, mas a determinação é de gente grande. Júlia tem 12 anos, mas já treina há 4. Eu comecei no colégio, que tinha a atividade no colégio, e eu fui chamada para vir para cá pela professora, e eu comecei na terceira série. A maioria das meninas começa desta forma. Se destacam na escola e são indicadas pelos professores para fazer parte do grupo de ginástica rítmica da Federação Gaúcha. Elas treinam 4 horas e meia por dia, 3 vezes por semana. Elas vêm para cá, elas fazem parte da equipe e aí a gente vai buscando verba, a gente faz galeto, faz rifa, faz alguns eventos ao longo do ano para juntar o dinheiro para elas irem viajar, para pagar as inscrições, as malhas que são bem caras, né? As roupas da ginástica são bem caras, os aparelhos são importados, então também tudo isso gera um custo bem alto e a gente, para tentar não onerar tanto os pais, a gente vai trazendo, fazendo algumas atividades ao longo do ano para juntar essa verba. A federação conta com 20 atletas competidoras. Este grupo vai para o torneio regional em Florianópolis no final de agosto. Até o final do ano, as ginastas enfrentam pelo menos mais 6 competições. Em setembro, Alissa, Natália e Júlia vão participar dos Jogos Escolares da Juventude em Fortaleza. Todo ano, mais de 2 milhões de jovens participam das seletivas municipais e estaduais para o evento. A expectativa é de superação. Eu espero fazer o meu melhor e eu estou treinando bastante para isso. A expectativa é que eu vá bem e que a gente consiga acertar as coisas e pegar todos os lançamentos e acertar todas as dificuldades. Fazer o que eu estou acostumada a fazer aqui no treino e fazer o meu melhor. É, né? Bonito, né? E no canal aberto nós vamos falar com a Daniela Ungarato, que junto com a Stephanie Perrone vai disputar o Mundial de Triatlon em setembro, em Chicago, nos Estados Unidos. Tudo bem? Boa Oi, tarde. Tudo bem? Boa tarde. Como é que tem sido essa rotina? Já treinasse hoje, não? Já. Que horas hoje começou o treino? Hoje eu só corri. Só começou correu. De manhã cedo, lá pelas 6 horas. Quantos quilômetros? Hoje foi um pouquinho mais rodado, deu uns 10 quilômetros. É uma coisa básica, 10 quilômetros, né? À tarde, sim, nada. Eu vou deixar para mais detalhezinho, assim, para poder nadar. Aí vai nadar quanto? Tá em torno de uns 3.300. Quase 4 quilômetros, é, né? Isso. Bom, a Daniela Ungarato, ela é professora de educação física, é personal training, né? Sim. E a Stephanie Perrone, que são duas parceiras que vão disputar a mesma prova. Mas sim, são parceiras tanto nos treinos quanto na busca por recursos. Por exemplo, a Daniela vai participar do triatlon sprint. Né? A distância sprint. Que são 750 metros de natação, 20 quilômetros pedalando e 5 quilômetros de corrida. Exato. Só de ler cansa. E do aquátlon também, né? Sim. Que são 1.000 metros de natação e 5 quilômetros de corrida. Mas vocês lutam não só com o aprimoramento do condicionamento físico, mas com a verba para ele disputar o Mundial e representar o Rio Grande do Sul no Mundial. Isso, exatamente. A gente foi fazer prova seletiva fora, no Brasil mesmo, né, para tentar a vaga para ir para o Mundial. Né? A gente foi e conseguimos.
Consequentemente, a gente está na batalha de tentar diminuir um pouquinho os custos para poder ir para o Mundial. Tá? Em cima disso, a gente criou alguns biscoitos. Biscoitos. Isso, biscoitos. Bom, só para deixar claro, o Mundial é de dia 16... Do dia 16 ao dia 20 de setembro, nos Estados Unidos. Isso, em Chicago. Vocês precisam as passagens. É, seria passagem, né? Sim. Hospedagem, inscrições de prova. Sim. Que é bem caro. Toda a questão de logística, assim, né? Uhum. E requer bastante dinheiro também. Então, a gente teve essa ideia para tentar amenizar um pouco, né? Não sair completamente do nosso bolso. E a gente está vendendo os biscoitos. Aí, enquanto tu dá aula de educação física, enquanto tu é personal, a Stephanie prepara o bolo e os biscoitos. Exatamente. É. Mostra o bolo, vamos mostrar o bolo. Aqui é o brownie. Onde pode aproximar o bolo? Qual a câmera melhor? Na 3? Na 3, lá. Mostra para lá. Esse daqui é os brownies, os quais a gente está vendendo por R$5 e está fazendo o maior sucesso. R$5, a redação toda vai querer comprar depois. E depois tem os biscoitos, né? De aveia, cacau. Quantos o Marcelo quer? Ah, 2, Marcelo? Tá certo. E a Lívia, 2 também? Tá bom. Tá, e esses biscoitos estão R$3. Ah, tá certo. Só deixa eu te interromper para dizer que Diego Aguirre acaba de ser demitido. Não é mais técnico do Internacional. Diego Aguirre, demitido, não é mais técnico do Internacional. Notícia bombástica. O Internacional está sem técnico. Agora, a crônica da morte anunciada, né? O Diego Aguirre fez tantos erros, cometeu tantos erros e acaba de ser demitido. O Inter vai ter técnico novo no Grenal. E as bolachinhas custam? As bolachinhas custam R$3. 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 Isso, tem de cacau, aveia... Cacau, aveia. Amendoim também. R$3 estão fazendo deixa eu ver. Extremamente sucesso. Aqui na 3 também, mostra. Aqui por índio. E esse aqui é os brownies. Olha aqui, olha que maravilha. Você pode comprar R$3. Quem quiser ajudar. Está ajudando a gente para ir para o Mundial. Mostra o chocolate também. Vai ajudar no Mundial. Tem um telefone que já está na tela, que é o telefone que eu anotei aqui também. Que é o 51, código de área, né? Isso. 81-14-2544. 51-81-14-2544. Nenhuma empresa... Vocês têm incentivo de, né, do governo federal, enfim. Mas ninguém se interessou? Eu especificamente estou na lei do incentivo ao esporte, né? Eu consegui. Mas até então, empresa alguma... Eu não consegui, né? Eu fui atrás de algumas e eles têm interesse, mas chega na hora de efetivar, né? Não efetiva. Pois então é. Tá bastante complicado conseguir. Mas ainda muito dá complicado. Tempo, dá para ligar agora, pode ligar agora por o telefone 51, código de área, Porto Alegre, 81-14-2544. 51-81-14-2544. Boa sorte para Daniela Ungarato, para Stephanie Perrone. E que vocês retornem aqui no canal aberto, aqui na TVE, para mostrar a premiação de vocês e contar um pouco do que foi a prova. Ok, pode deixar. Obrigado. E, não esqueça, Diego Aguirre demitido, não é mais técnico do Inter. Ligou a TV agora? Diego Aguirre acaba de ser demitido e não é mais técnico do Inter. Tô indo. Fabinho, vai cuidar de sua vida. Você vai negar pro seu mundo. É o respeito, hein? Vai cortar esse cabelo. Gabá, Jéssica, minha filha, tá querendo vir pra São Paulo pra ficar comigo. E quanto tempo que você não se vê? Tá mais de 10 anos. É claro que pode. Imagina, meu amor. Você é praticamente da família, né? Termina hoje à noite o prazo para inscrição no FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil. Quem quiser concorrer ao fundo deve prestar atenção em novas regras para inscrição. O processo seletivo oferece pouco mais de 60 mil vagas. Os candidatos têm até às 11 horas e 59 minutos para efetuar a solicitação, que este ano tem novas regras. Nesta edição, só podem participar do processo estudantes que ainda não tenham diploma do ensino superior e que tenham feito o Enem a partir de 2010, com nota final de pelo menos 450 pontos. Outras regras e acesso às inscrições é só acessar o endereço eletrônico do MEC, que você vê na tela.
O resultado dos selecionados será divulgado no dia 10 de agosto. Quando se fala em Érico Veríssimo, a primeira referência que vem à mente é a série O Tempo e o Vento. Mas a obra do escritor não se resume apenas em O Continente, O Arquipélago e O Retrato, e seus livros tampouco se restringem a retratar o passado do Rio Grande do Sul. A prova disso é o último romance escrito pelo autor Incidente em Antares, que é o tema do comentário do apresentador do programa Tons e Letras da FM Cultura, Luiz Dil. Boa tarde, Dil. Fala um pouco pra gente, então, dessa obra. Boa tarde, Lívia. Olha, Incidente em Antares, né? Esse livro do Érico Veríssimo foi lançado em 1971. E é um livro dividido, um romance dividido em duas partes. A primeira parte fala de Antares, né? Um pequeno município no interior do Rio Grande do Sul. O autor faz um apanhado desde o início dessa comunidade, já mostrando ali algumas rivalidades entre duas famílias poderosas que habitavam nessa cidade fictícia, né, fronteiriça. E a história vai evoluindo até um incidente que ocorre em dezembro de 1963, um incidente que dá título à segunda parte do romance. Qual é esse incidente, né, que é a grande sacada do livro? Que simplesmente acontece em dezembro de 63, acontece uma greve geral em Antares. Bem, uma das categorias que entra em greve é a categoria dos coveiros. E aí as pessoas morrem e ficam insepultas. Um grupo de 7 pessoas fica ali dentro do caixão, mas sem ser enterrados, né? Sem ser sepultados. E aí esses mortos, né? Eles retomam a vida, né? E saem pela cidade caminhando, espalhando o horror, o seu cheiro, o seu mau cheiro, as suas moscas, e vão denunciando coisas, vão falando das pessoas, vão contando segredos, e realmente é um livro que pode ser enquadrado dentro do chamado realismo mágico, o realismo fantástico, que estava muito em moda na América Latina nos anos 60 e nos anos 70, justamente a época em que esse livro foi produzido, foi escrito e posteriormente lançado em 71. É importante dizer sobre esse livro do Érico Veríssimo, Incidente em Antares, que ele surge em plena ditadura militar. Então, muitas pessoas, muitos críticos, estudiosos, colocam esse livro como uma alegoria, uma sátira ao regime que a gente vivia, né? Basta a gente pensar que as únicas pessoas livres dentro desse romance eram justamente os mortos, eles que tinham liberdade para falar o que queriam, para contar segredos, revelar alguns mistérios da cidade, eram as únicas pessoas livres, eram justamente os mortos. Chama atenção também, né, nesse livro, aqui a gente tem esse meu, é um livro mais antigo, né, a 7ª edição. Atualmente esse livro está com a Companhia das Letras, tem um novo tratamento, um tratamento visual bem diferenciado. Esse livro, inclusive, gerou uma minissérie de TV bem bacana, que é disponível, é encontrável em DVDs. E também gerou, aqui em Porto Alegre, uma peça de teatro. Esses, portanto, Lívia, alguns motivos, não é, para oferecer, sugerir essa leitura para os telespectadores, porque realmente, como tu falaste no início, né, todo mundo, Érico Veríssimo, Tempo e o Vento. Mas ele tem outros livros fantásticos, e esse aqui, eu não tenho dúvida nenhuma, é um grande clássico da literatura brasileira, mais contemporânea, e escrito já perto do fim da vida do Érico, né, em 71, publicado em 71, e que mostra um outro lado do Érico, né, esse lado político, até que muitas vezes ele foi até criticado por não falar muito de política ou falar veladamente. Aqui tem um bom exemplo nesse Incidente em Antares do Érico Veríssimo. É isso, Lívia. Tá certo, Dil. Ótima dica aí da nossa literatura para os telespectadores. Muito obrigada, então. Uma boa tarde. Boa tarde. Nos últimos anos, a procura por livros impressos vem caindo no Brasil. Entre tantos motivos que podem ser responsáveis por isso, o valor das obras está distanciando o leitor.
Um projeto de lei que defina um preço fixo para os livros no país é uma alternativa para fortalecer a cadeia produtiva do setor na avaliação de proprietários de pequenas e médias livrarias. Como nos mostra a reportagem da TV Fevale, parceira da TVE em Novo Hamburgo. Nas prateleiras, uma infinidade de títulos que podem trazer diversas realidades. Eu gosto muito das criações do mundo que os livros trazem. É uma diferença, uma fuga da realidade do mundo. Assim. É isso que eu gosto bastante. O hábito de tomar um café na companhia de um bom livro está sumindo do cotidiano dos brasileiros. Uma pesquisa apontou que só no ano passado, 70% da população não leu nenhum livro. A tendência é de que este percentual aumente nos próximos anos. Mas qual o motivo das pessoas procurarem tão pouco estas obras impressas? Nós temos, na verdade, uma pouca valorização da leitura, do livro e da educação em geral. Então, nós não temos ainda um público leitor maduro, um público leitor com poder aquisitivo para adquirir os livros, em função de que os livros no Brasil têm um custo bastante alto. Preços altos que afastam as pessoas das livrarias e do saudável hábito da leitura. Se folhear as páginas se tornou caro, uma das saídas é a internet. Aplicativos gratuitos oferecem obras completas, mas o prazer de segurar um livro nas mãos, mesmo que isso pese no bolso, ainda chama mais a atenção de algumas pessoas. Eu sou uma pessoa que não consegue ler, né, livros online ou na internet, né? Assim, eu acho que o ter o livro na tua mão te provoca, te instiga a ler mais, né? Tem toda uma história, né, no confeccionar o livro que, assim, muitas vezes no digital tu não consegue sentir, né? Mas pessoas como Marília estão cada vez mais difíceis de encontrar. A cada ano que passa, é cada vez menor o número de compradores de livros. A consequência disso é o fechamento de boa parte das livrarias do país. Essa questão assim, de crise, de retração do mercado, que eu prefiro dizer, sempre teve e é um momento que a gente está passando e que a gente vai enfrentar. Então, a gente tem que se preocupar e trabalhar cada vez mais e ter cada vez mais, ter aqui cada vez mais produtos que a gente sim satisfaça os clientes. Cultural ou econômica, a verdade é que o brasileiro realmente não tem o hábito de ler. Mas se os valores fossem mais baixos, talvez essa história pudesse ser modificada. Por isso, um projeto de lei tem o objetivo de padronizar os preços dos livros. Ou seja, se aprovada, a nova lei traz um desconto de no máximo 10% em qualquer publicação. A medida pode ajudar as pequenas empresas, já que as grandes livrarias compram menos quantidades e conseguem praticar maiores descontos. Eu penso que é sim um atrativo. Comercialmente, talvez nós precisamos criar uma cultura. Então, desde o início, eu vejo que é importante sim uma unificação do preço do livro, que talvez, mas precisamos trabalhar de que forma que isso será introduzido na sociedade. A falta de leitura influencia diretamente no aprendizado ou no desenvolvimento profissional. Especialistas afirmam que nenhuma leitura deve ser deixada de lado e que o maior incentivo à leitura vem de dentro de casa. Mas, sem dúvida, os pais são importantíssimos e eles devem, sim, contar histórias. Se não tem possibilidade de comprar tantos livros, existem as bibliotecas públicas. Em geral, as cidades têm uma biblioteca pública. Retirar livros, contar histórias para eles, ou pelo menos, então, contar histórias mesmo sem livros, mas que contem histórias, que alimentem a fantasia das crianças. O Canal Aberto volta amanhã com novas informações, entre outros assuntos. Vamos falar sobre o comportamento do consumidor diante da inflação. E no quadro Gastronomia, o nosso assunto será o bacalhau. Nós encerramos a edição de hoje homenageando o cantor, compositor do samba, Dona Irã Barbosa, que estaria completando hoje 105 anos de idade. Boa tarde para você. Boa tarde, até amanhã. Até. Vai avisar o pessoal que hoje vai ter ensaio geral. Vai, nega, vai, acende o candeeiro. Ó, nega, alumeia o terreiro. Ó, nega, vai avisar o pessoal que hoje vai ter ensaio geral. Vai depressa, Maria, antes que fique tarde. Daqui a pouco escurece, não dá pra avisar ninguém. Na volta não esquece.